Cara, eu vou falar uma coisa pra vocês. Vocês viram... Não sei, cês, não é todo mundo que me segue no Insta, né? Mas vocês viram que eu postei no Insta? No meu story? Vocês viram que eu postei no Insta, no meu story? Literalmente... O Dárcio, ele foi no... Ele foi encontrar o Stephen, dono da Cipsoft, junto com o do CEO da Cipsoft. E ele foi com uma camiseta. F-Bot, todos os bots que já existiram, mês de bot, bababá, bababá, o Battle Eye no meio, tá? E nas costas dele tinha o nome de todos os bot server. Uns X-vídeos de ponta cabeça. É o quê? E jogos da ideia do... Do Tibia, né? Zezenia, Bloodstone, Medivia. Cara de pau. E tirou uma foto com os caras da Cipsoft. Montagem isso? Não é montagem, cara. O Darcy, ele é um completo idiota, cara. Caralho, o maluco é brabo. E aí, tirou foto com o cara, com o criador do Tibia. Olha a camiseta. Hip Change. Cadê? Zero Bot, F-Bot, Tibia Luz, Mage Bot, que lua que eu não conheço, MH não conheço. O cara é besta demais, mano, pelo amor de Deus. Aí é foda, pô. Cara lixo, velho. Caralho, velho. Será que reparou? Lógico, cara. Como que vai reparar, João? Tá doido? Kakele, MMORPG. Jogue e ganhe. Aventuras épicas através de biomas diversos. PvE, PvP e guerras globais. Descubra montarias, adote pets e muito mais. Crie seu personagem como nunca antes. Não perca tempo, jogue agora. Kakele, MMORPG. Aqueliote. Servidor 3.11, Medium XP Rate. Com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote. Jogue agora. Aqueliote.com.br. Kikilis, fala aqui. Fiz da loja ali na sua esquerda. A gente precisa fazer as mecânicas aqui agora o tempo todo pra matar os bichos, mano. Agora é bater no boss, mano. É SD no boss aí. Ô, Lips, tu também tu tem que bater no boss. Mecânica da massa. A mecânica... Tu não entendeu até agora, velho? Serão? Se tu não entendeu até agora que essa mecânica aqui mata o sumo? Fala sério, porra. Ah, do da massa verde. Para de falar. Trepinho, pode falar, você entra na quest, mano. Porra, toma no cu, velho. Não. Cala a boca. Escuta só, ó. É pra subir. Cala a boca, porra. É, cala a boca, porra! Vai tomar no cu, velho! Falação! É pra subir todo mundo, menos o Elias. Pra matar a porra da massa verde, pega a carga e desce aqui. Enquanto isso, caceta o boys. Só isso, mano. Você entendeu, velho? Eu tô brabo, mano. Perdeu o bicho. Quantas cargas tinha essa desgraça desse totem, velho? Filho, o bolete bateu preta. Que o cura não tinha, filho? Eu bati preta, você bateu preta, eu vejo e... Ou não bateu potência, né? Logo, counter shortcut pra quê? Counter shortcut isso. Dobra, pierwszy solpi, jaki będę robił. A się na to robi teraz. O kurwa! Co?
Bo wyjebało ich z butów! Ale bomba, ja wychodzę, pierdzielamy stój, nie? To nie teraz, bo nie mam many na faterki. I biec szybko na lewo zobaczyć. O, jest alko, jest alko. Niech. Jo, jo, jo. Ej, kurwa! Kurwa, zabił to... mnie. No nie pierdol! Alko stanął przede mną i dostałem chaina przez niego, ja jebie, nie? Ja pierdolę, to już mógł stać na tej górze. Jak mówił, że nie idzie, to już trzeba było stać. Tomku, da, da. Zviado se bicho aí, de tudo que esses magias que esses bichos dão aí, mano. Ah, já tomei aqui. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Nossa, eu tomei um... Nossa. Eu mamei aqui, filho. Nossa. Cadê? Onde que é, mano? Pai tá on, porra. Meu Deus! Ah, pai tá off, porra! Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Eu vou terminar a Hunt of Stink até o Demon colocar, mas eu pei as gemas sim. É... Deu 4 de grão flan ou custou 400kk. Repetir um bônus aqui. Eu ganhei 10% a mais de dano. O base era 5%, subiu para 7,5%. 2,5% a mais por gema, vezes 4 gema, 10% a mais. Porra, tudo isso? Subiu o preço de pó, subiu o preço da Avalanche, subiu o preço do Might Inc, subiu o preço da SSA, subiu o preço da Diamond Arrow, subiu o preço de Spectral Bolt, subiu o preço de tudo, parceiro. Da pior forma. Ai, cara, tem que dar detalhe, posso... Ah, caralho, usei meu TP Scroll, mano, no DP, velho. Meu Deus do céu. Tardato, tio. Caralho, eu fui usar o Gold Convert, viado, aqui nesse Platino Coin pra não ter que dar deposite ao lá, tá ligado? Que merda, velho. Meti o louco agora, velho. Delícia, antes eu não consegui roubar loot, não, filho. Agora o bicho nasceu aqui, vai morrer aqui, ó. Ó. Eu já roubei ao vivo, beleza? Não entendeu nada, tá ligado? Tá gostosinho pra roubar um loot, rapaz. Ah, meu time crashou, velho. Fechou. Como assim? Nossa, eu também. Tô com vontade, mano. Meu pai. A few moments later. Ai, ai. Parabéns, porra. Caralho, velho. Então, pessoal, uma coisinha. Gostaram do vídeo? Deixa o like, gente. Ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Uma boa noite a todos.